Sim, tá bom. Tá, ele tá lá. Tá alinhado, 7, 8, 9. Que o movimento é rápido. E voo baixo é o mais difícil que tem. E aí? Pela primeira vez. Bateu até a sombra na perda de um prédio pela primeira vez. 2789 no perfil da direita. Estimado para ingresso na terminal Salvador é o 1803. Aguardando, 2789. Obrigado.